Alô, alô, pessoal, Errata Errata aqui. Hoje tem a estreia do vídeo nos mapas do universo no canal YouTube Metrô Virginie. A estreia vai ser às 18h59, horário Brasília, que aqui corresponde a 23h59. Eu marquei que eu ia estar aí para fazer uma conversa com vocês pelo chat no canal YouTube a partir das 19h30, porque eu dei nó no fuso horário. Claro que se o vídeo vai estrear às 18h59, eu vou estar aí às 18h30 para a gente trocar umas ideias, conversar e tudo isso, tá bom? Voilà, a gente se vê daqui a pouco. Bisous, bisous, merci beaucoup.